Oi, gente, eu sou a Jassi Mochizuki e eu tô de volta para mais um vídeo no canal. Meus amores, eu tô aqui pra conhecer um pouquinho o Coringa com vocês, tá? Obviamente, eu sei, assim, né, da existência do Coringa, porque não tem como, é um personagem extremamente famoso. Mas vocês acreditando ou não, eu não assisti os filmes, tá? Então, assim, não sei da história certinho, nem nada do tipo. E é isso, tem por título Eu Não Sou um Monstro e Play. Como sabem, um de nossos depósitos foi roubado. Quem é tão burro de roubar de nós? Um maluco aí que usa um terno roxo barato e maquiagem. Alguns homens não procuram nada lógico, como dinheiro. Eles não são compráveis, ameaçáveis, razoáveis ou negociáveis. O que sabemos? Nada. Sem identificação digital, DNA ou dental, roupas sob medida, sem marcas, nada nos bolsos, só facas e fiapos. Nenhum documento. Nem falso. Alguns homens só querem ver o circo pegar fogo. Peraí, eu entendi certo. Ele matava as pessoas e tirava qualquer possibilidade, assim, que desse pra ter um DNA, alguma coisa. Isso é possível? Acho que eu entendi errado, velho. E eu pensei que minhas piadas eram ruins. Ah, aliás, o terno não foi barato. Você devia saber, você comprou. Sabe onde eu encontro o Harvey? Eu quero falar com ele sobre uma coisa. Você me queria, eu estou aqui. Nós não temos medo de valentões. Sabe, você me faz lembrar meu pai. Os idiotas da máfia querem você morto pra ter a situação de volta ao que era. Eu odiava meu pai, mas eu sei a verdade. Meu Deus. Não tem volta. Você mudou tudo. Acha que pode nos roubar e escapar numa boa? Acho. Vou espalhar por aí 500 mil por esse palhaço morto. 1 milhão vivo pra eu ensinar a ele boas maneiras antes de matá-lo. Viram só? É a loucura que Batman trouxe pra Gotham. Vocês querem ordem em Gotham? O Batman tem que tirar a máscara e se entregar. Então por que quer me matar? Eu não quero matar você. O que eu faria sem você? Voltaria a roubar mafiosos? Não, não. Não. Não, eu preciso de você. Caralho, que pesado. Pode, por favor, me dar 1 minuto? Harvey Dent não chegou em casa. É claro que não. O que você fez com ele? Eu? Nossa, mano, eu botou uma aqui. Bomba. Você é um rato que mata por dinheiro. Não fale como um tira, você não é. Nem se quisesse ser. Coringa, o que vai fazer com o dinheiro? É que eu sou um sujeito muito simples. Relaxa, eu vou contar onde eles estão. Os dois estão. E o seu dilema é que você vai ter que escolher. Eu gosto de dinamite, de pólvora e de gasolina. Sabe o que essas coisas têm em comum? Elas são baratas. Não, eu não! Por que veio atrás de mim? Não! Seu plano. E eu lá tenho cara de quem faz planos. Nossa, que horrível! Que diabo foi isso? Escuta. Em algum lugar. Morreu. Apostamos tudo nele. Rachel! O Coringa pegou o melhor de nós e estraçalhou. Você sabe o que eu sou? Entendi. Eu sou um cão atrás de carros. Nossa, eu não sabia o olho que fazer dele, se velho, pegasse que algum. Entende? Eu só faço as coisas. Eu só estou torrando minha metade. Vocês só pensam em dinheiro. Essa cidade merece uma classe melhor de criminosos. Caralho, e velho. E é o que eu vou dar a ele. Ele tá com fogo. Eu sei, porque decidiram fazer suas sessões de terapia em grupo. Mano, esse personagem é muito complexo, né? Tipo, pelo pouco que eu vi, já dá pra perceber que ele é muito complexo. É muito filosófico as coisas que ele fala. Sei lá, mano, que loucura. Em plena luz do dia. Eu sei porque tem medo de sair à noite. O Batman. Parece uma bazuca. O Batman mostrou a Gotham. Quem são vocês? A máfia faz planos. Os tiras fazem planos. O Gordon faz planos. Eles são cheios de planos. Esquemas para controlar o mundinho deles. Eu não planejo nada. Eu tento mostrar a quem segue planos como são ridículas.
as tentativas deles em controlar tudo. Quer saber como consegui as cicatrizes? Meu pai era um bêbado e um drogado. Uma noite, ele chegou mais doido que o normal. Mamãe pegou a faca da cozinha para se defender. Ele não gostou nada. Ai. Nem um pouco. Introduza um pouco de anarquia. Ai, que horrível! Então, meu Deus, tudo se torna um caos. Eu sou um agente do caos. Ah, e sabe a chave para o caos? É o medo. E ai, então, mano, que horror, velho. Eu tô muito agoniada. Ele meteu a faca nela, rindo o tempo inteiro. Se virou para mim e disse: por que está tão sério? Chegou perto de mim com a faca. Por que está tão sério? Ai. Enfiou a lâmina na minha boca. Vamos botar um sorriso nessa cara. A moral deles, a honra, é uma piada ruim. Se esquecem, é o primeiro sinal de problema. As pessoas são tão boas quanto o mundo permite. Eu vou mostrar, quando tudo acabar, essas tais pessoas civilizadas vão comer umas às outras. Eu não sou um monstro. Eu só estou na vanguarda. Ah, seu, não podia me deixar cair, não é? Você é mesmo incorruptível. Não é? Ah, eu quero que me atropele, quero que me atropele. E você não vai me matar por algum senso de falso moralismo inapropriado. Eu quero que me atropele. Mano, bate real, mim, bate velho. Mim. Bate em mim! Ah! Me atropela! E eu não vou matar você porque você é divertido. Acho que nós dois estamos destinados a fazer isso pra ser loucura, como você sabe. É. Gente, que loucura. Real, velho. Que loucura. Tipo, ninguém mata esse cara, velho. Pelo que ele falou aí, o Batman não mata ele. Por uma questão de moral, acho, de não querer matar ninguém. Mas, tipo, não tem uma pessoa aí que não tem essa moral e que mate ele, sabe? Que loucura, velho. Olha isso. Ele se dispõe assim, ele coloca o revólver na testa dele, ele fica no meio da rua pra ser atropelado, mas mesmo assim ninguém faz nada. E ele não mata o Batman porque o Batman é divertido. Pronto. Cara, que personagem complexo, velho. Muito complexo. Só precisa de um empurrãozinho. Em que acredita, hein? Em que você acredita? Eu acredito que o que não nos mata só nos deixa mais... Forte. Estranhos. Caralho, estranho. Nossa, mano, eu sei lá, não tenho nem muito o que falar, eu só tô perplexa mesmo, porque é um personagem muito complexo, é só isso que eu tenho pra falar, ele é muito complexo, tipo, tudo que ele fala é muito filosófico, sabe, tem todo um rolê ali por trás, por mais que ele aparentemente pareça ser o maluco do rolê, ele pensa pra caralho, entendeu? E eu queria muito saber a opinião de vocês. Tipo, eu não assisti, então assim, não tenho como falar muita coisa, mas o que é que vocês acham sobre essa moral que impede de matar o Coringa? Tipo, vocês concordam com isso, que realmente ele não deviam matar ele? Ou vocês acham que nesse caso, por tudo que ele fez, que ele tava fazendo, ele deveria sim ser morto? Enfim, o que é que vocês acham? Vocês concordam com o pensamento do Batman ou não? Comentem que eu quero muito saber a opinião de vocês. Espero que vocês tenham curtido. Deixe sua recomendação de react aqui embaixo. É muito importante. Beijo grande no coração. Muita, muita luz. Sayonara. Tchau.